Você é uma transexual? Não, eu sou uma mulher resignada. Roberta Cruz, você é verdade que você namorou o Richard Gere? Você era uma mulher assim desejadíssima. Não importa se tinha operado ou não tinha operado, todo mundo te queria. Como eu te falei, um fenômeno de massa. Tão quente que o sol se ressente, seus raios batem palmas pra ela, que acende um cigarro no corpo, dá um close nela. Nossa, obrigada, obrigada, Mauri. Que prazer de verdade estar com você no teu programa. Bom, nós já nos conhecemos de tanto tempo que nem precisa falar. E essa homenagem da Tereza, não sei nem o que dizer. Muito legal. Porque ela... E merecida. Não, eu acho que ela mostrou uma forma de respeito ao próximo nos dias de hoje, que isso é sensacional. Porque é diversidade, você, Roberta, a individualidade das pessoas, ter o seu próprio caráter e viver como... Então, mas como ela bem diz aqui na última capa, acho que você definitivamente foi uma das primeiras... Eu colocaria a Rogéria também nessa nossa lista. Foi um fenômeno de massa, né, na época. Você foi uma das primeiras a reclamar o seu direito à identidade de quem se descobre desconfortável com a sua imagem, não é com a imagem que você tem. É, como eu sempre fui, né? Toda a minha vida inteira eu sempre soube disso, que não era daquele jeito, que desistia algo... em mim, que não era, e que as leis é que não eram tão modernas para a época. E não tinha médicos na época aqui no Brasil que podia explicar o que se passava. Era um desconforto, exatamente. Acho que era esse desconforto que eu sentia. E aquilo também me deu uma certa notoriedade que, ao mesmo tempo, me tornou muito popular, como se fosse um tabu que todo mundo soubesse e não quisesse falar. Não, mas você ficou popular porque você é muito bonita. Obrigada, se não você não fosse bonita, você não chamaria tanto a atenção. Verdade seja dita. É, me ajudou, a minha aparência ajudou. Então, eu acho que como já existia aquela... em voz pequena, todos falavam a respeito, mas ninguém tinha a ousadia de vir a público com... E não se tinha muita informação. Até hoje não tem, tanto que o livro traz total informações. Eu até hoje não consigo saber essa variedade de gêneros, não é? Você sabe todos? Olha, eu não sei, eu não sou uma médica, eu não sou assim, uma pessoa, eu sou uma completamente leiga. Eu só posso dizer como eu vivi isso. Transsexual, o que é o transexual? Eu acho que o transexual é a pessoa que se sente... Está em um trânsito, pode ser? Tá fazendo uma... Você é uma transexual? Não, porque eu não estou mais em nenhuma parte. Você se operou. Eu sou uma mulher resignada. Você é uma hermafrodita? Eles falam que... Quando fala operação, a pessoa tem muito isso que é um apêndice, é uma coisa... Não, eu apenas me resignei à minha sexualidade que eu já tinha. Entendi. Entende? Então, antes falava... Ah, operação, ela mudou, nunca mudei nada, sempre fui o que eu fui, entende? É, apenas eu me readequei à minha essência, a como eu era, a minha naturalidade de Entendi, ser. Mas você passou por uma operação que alterou... Quer dizer, quando eu cheguei até, não foi aqui no Brasil, porque na época era proibido. Então, eu tive que ir para fora do Brasil. Onde procurar. Você foi? Eu fui na Inglaterra. Na Inglaterra? Na Inglaterra. Eu fui buscar recursos na Inglaterra, médicos que me ajudassem e disse: não, você está certa, nós vamos te ajudar, você tem uma qualidade de vida melhor. Claro. Para você se completar totalmente como mulher e fêmea que você é. Entendi. É assim. E nada mudou para você? Porque tem curiosidades que a gente fica. Nada mudou, olha, que eu digo assim. A vida muda todo dia, né? Você, não, nada mudou no seguinte sentido que eu digo. Seu libido continuou, seus orgasmos continuaram. Olha, eu sou uma mulher que tem um relacionamento mais de 20 e tantos anos com o mesmo homem. Então, está eu casada. Acho que está tá provado que eu tenho uma vida bem feliz. Não, você não precisa provar nada para ninguém. Eu quero que você me conte só. Porque todo mundo hoje está muito sequioso de informação para saber como é que é o pós. É uma coisa muito individual, que eu acho que só mesmo uma pessoa que seja, como ela explica, né? Um médico, uma pessoa que entenda
Mas pode estragar e explicar se a pessoa realmente vai encontrar a sua felicidade ou não. Você encontrou. Eu, graças a Deus, me sinto bem feliz, bem tranquila. Está casada há quanto tempo? Bastante tempo. Bastante. Com Holland? É, bastante tempo. E está morando na Suíça? E sim, morando na Suíça. Porque, como eu te contei, eu tive... Aqui eu encontrei certos empecilhos, não sei, por causa da... De mil maneiras, né? Apesar de eu ter uma grande notoriedade. E você ter sido sempre muito bem recebida. É, também muito bem recebida. Mas eu, quando cheguei lá fora, eu tive o prazer de conhecer uma pessoa que me interessou e ali já mudou tudo a minha vida. Ó, deixa eu falar para vocês, a Roberta Close. Qual a minha câmera aqui, Leandro? Essa aqui. A Roberta Close, eu apurei, é na Suíça hoje uma pessoa que pertence às mais altas camadas sociais. Muito obrigada. É verdade, é verdade. Não, é porque realmente... Você tem que se orgulhar disso. Com certeza. É, não é fácil você mudar de país, você começar uma nova vida em outro continente, em outro país. Então, eu acho que tem que ter uma responsabilidade também. E eu tentei manter um nível alto de onde eu estava chegando, eu ainda estava sendo recebida. E tentei levar o melhor possível. Você veio ao Brasil por causa do livro? Não. Não? Não, não, não. O livro eu já sabia da ideia do livro. E ela me falou... Aqui você tem uma foto minha com ela, que a gente está aqui bem jovem. Eu e a Tereza, quando nós começamos essa batalha... É uma foto de 2005. É. De 2005. Foi quando o livro começou a ser concebido? Não. Foi quando nós conseguimos, por final... eu obter a minha identidade. A sua carteira de identidade. É a minha identidade. Como é que está na sua carteira de identidade hoje? É, vem sexo feminino, Roberta, meu sobrenome de família. Barroso. Não, Barroso não. Barroso era Rogéria. Estou brincando. Eu tenho um sobrenome italiano, Gambini. Gambini. É, Roberta Gambini, é meu sobrenome. Barroso é Rogéria. É, que saudosa, querida Rogéria. E que também já tinha uma outra personalidade, a qual também já ela conseguia viver de um outro jeito, sem querer fazer nada, ela se sentia, que também é um direito dela. Claro. A gente tem que respeitar todos, do mesmo jeito que ela se sentia, daquela maneira ela a gente não respeitava. Se operou. Ela não chegou a se operar. Ela dizia, eu sou o Astolfo, me sinto bem como Astolfo, que era uma coisa que a gente tinha como respeito. Agora, Roberta, como eu disse, né, você foi a pessoa que... Uma das pessoas que mais lutaram para poder conseguir adequar os seus documentos no país. Por isso, o livro é totalmente dedicado a você. Agora, eu queria que você falasse quais foram os problemas. A gente está fazendo uma retrospectiva. Sim. que você teve para poder se impor e adquirir o respeito que você bem conseguiu. Ah, era complicado, porque, por exemplo, eu me lembro que uma vez, quando eles me chamavam por aquele antigo nome, e falavam assim, o senhor vem aqui, por favor, com o seu terno e sua gravata. Aquilo me deixava assim. Quem falava isso? É, achava que como homem, os homens tinham que se apresentar com terno, com gravata, como um homem, não como uma mulher. Isso então, lá no começo. Isso bem já nos anos 80. Nos anos 80. Para fotografias, de documento, eles queriam que botassem gravata, terno. Eu achava que eu era muito nova e achava aquilo assim muito... Eu ficava meio assustada. Mas era assim, era o Brasil, era assim. E graças a Deus a gente conseguiu evoluir e passar diante todo esse obstáculo. Hoje em dia nós temos leis modernas para um país grande, plural, que é o Brasil. E eu acho que o caminho é esse mesmo. Você acha que faltam muitas coisas ainda, muitas coisas... precisam ser resolvidas para as pessoas trans? Ainda falta no Brasil? Olha, eu acho que é um tema universal, não só no Brasil. Eu acho que no mundo inteiro se discute muito ainda a respeito. E é uma população, são pessoas que realmente têm muitos problemas com família, com o jeito de viver, com o respeito ao próximo. Então, sofre muito, sofre sim. Eu escuto, às vezes, elas me ligam, falam, eu dou conselho, mas cada pessoa, como eu falei... Você tem noção de quantas pessoas... Não, não tenho. Não tem noção, estatisticamente, vejo, não. Pelo que se fala, que aumentou muito, na nossa época era muito restrito, era apenas assim, um grupinho de teatro, de televisão,
não era essa amplidão. Quer dizer, se tornou bem maior. Agora, a criminalização recente da homofobia e transfobia também, eu acho que vai diminuir a violência contra os trans. Como é que era na sua época? Tinha também a questão da violência? Como eu te falei, era um grupo bem restrito. Era, você lembra, era shows, espetáculos, não tinha muito mais do que aquilo. E violência sempre existiu. A gente sempre sabe que violência sempre vai existir, isso vai existir sempre. E se melhorou, eu acho que o mundo evoluiu para uma violência maior também, né? Entendi. A gente, hoje em dia, todo mundo, eu estava falando, você está em certos lugares na Europa, você tem medo. As pessoas são um pouco violentas também. Então, eu acho que com as leis se torna mais respeitosa o relacionamento humano. Qual a situação que você, pela qual você passou e que mais te magoou ao longo desse tempo todo, em forma de preconceito? Ai, preconceito, assim, como, por exemplo, quando você sabe que você vai se dirigir, como eu te falei, a uma pessoa, e a pessoa acha que, dentro da cabeça dela, que ela tem o direito de dizer como você tem que ser. Então, ela vira para você e te trata de uma forma... está vendo que você está ali na tua frente, como eu te falei, e fala de uma maneira para rir, para debochar, tirando uma coisa desrespeitosa. Então, isso incomoda. Então, a gente tem que aprender de forma educada como se relacionar com as pessoas, sem ofender as pessoas, para viver melhor. Eu acho, não sei, não é assim? A Roberta Cruz é muito fina, não é? Eu não sei. Como é que a gente tem que se relacionar com as pessoas de forma educada e saber que se você chegar para uma pessoa, por exemplo, eu já sei, no meio do mundo artístico, tem a filha da Gretchen, que é uma gracinha, que eu entrevistei, eu tinha um programa de TV na época, ela não era ainda o Tami. Entendi. Ela era ainda, tinha posado por uma revista. E eu fui, tinha um era programa mulher de TV. Ainda. É, ela tinha um programa de TV, eu fui entrevistá-la. Ela chegou, ela me viu, ela era totalmente diferente. Então, quer dizer, eu, educadamente, hoje em dia, se encontrar o Tami, mesmo sabendo que eu conheci antes como menina. Entendi. Com a filha da... Você está entendendo? Eu acho que esse é o caminho, o respeito. Cada um na sua! É o respeito que a gente vai conseguir. E não, o desrespeito, porque aí vem problemas, não é? Agora, você está comemorando 40 anos da sua carreira de modelo. Tem 54? Tenho. 40 anos, comecei nos anos 70. Gustavo, faz um close na Roberta Close. Pois é, passei dos 50, comecei meus anos 80, passei os anos 90, anos 2000, estamos em 2019. Já passou bastante tempo. E dentro da minha carreira artística, você tem pouquinha coisa, mas tudo picadinho. Um pouco de atriz, um pouco de modelo, um pouco de apresentadora, entende? Um pouco de tudo eu cheguei a fazer. Você começou com quantos anos? Ah, eu comecei bem nova. Eu, quando comecei, eu não tinha nem sequer 18 anos. Diz que o teu pai tinha dificuldade de explicar para os amigos quando te apresentava, existia, né? Existia aquele mal-estar de explicar. Mas ele era legal. Ele não pai. Tinha muita informação naquela Entendi. Época de chegar para as pessoas e chegar explicando, olha, esse aqui... Essa menina aqui é minha empregada. Ah, é, falava assim, essa aqui, isso? Ele falava assim, quem é essa moça aí? Você não tinha só filhos, assim? E aí ele tinha que dar uma explicação ali naquela... Porque existia uma carga de preconceito muito grande. Dentro de uma família, eles chegavam a incentivar a não existir, tipo uma banir da fala, como se você fosse uma coisa que tivesse. É. E você chegou a relutar contra a sua própria natureza, contra a sua própria, na ocasião, homossexualidade? Eu acho que a natureza é sempre mais forte. Eu acredito muito na Mas natureza. Mas você chegou a... Não, a minha natureza era essa mesmo. Porque a natureza... Você não dava bola, eu, já, eu sou contra lutar contra a natureza, porque a natureza é muito forte. Você não consegue lutar contra a natureza. Eu acho que seria uma pessoa louca se você querer lutar contra irmãos? A natureza. Eu tive... Agora eu só tenho um irmão. Eu perdi dois irmãos e agora só tenho um. Dois irmãos você perdeu? Perdi dois irmãos, perdi minha mãe. Essa família foi também modificando. E hoje você está estabelecida na Suíça? Eu vivo na Europa.
Vivo na Europa, como eu te falei, depois de muitos anos. Bom, eu já tinha ido para lá. O que você faz na Europa? A Maria Helena Guini, uma vez eu perguntei para ela, o que, que você faz, Maria Helena? Ela olhou para mim e falou, nada. Não, não é bem assim, não. Eu estou brincando. A vida é bem, bem, bem forte, muito trabalho. E como eu estava falando, cresceu muito também a nossa comunidade no Brasil, no exterior. Já não tem muito brasileiro na Suíça? Muita, mas muita, muitas festas. Agora, quando eu ia embora, vindo para o Brasil, estava chegando o Roberto Carlos. E é artista chegando atrás de artista. É uma coisa impressionante. O Brasil está por cima. É enorme, você não pode acreditar. A quantidade de festas, finais de semana, shows, e artigos brasileiros, e tudo, tudo que você possa imaginar. Você vai muito às festas na Suíça? Muitas festas, tem muitas festas. Tem restaurantes de rodízio, enfim. O Brasil realmente está na moda. Parece que um sonho teu é um musical. Ah, sim. Vamos falar o sonho de Roberta Carlos atual. Atual. Eu fui eu tive um convite do musical, que eu acho que é esse mesmo. É um musical que eles estão querendo, de Roberta a Close, que conta essa trajetória. E quando eu vi, eu fiquei encantada. Estou esperando que isso aconteça, que vai ser um grande sucesso. Eu acho que é uma história moderna, cheia de chances de sucesso. Você mesmo está escrevendo? Não, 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 não. Eu já recebi tudo e já é escrito. Ah, já? Já. Pode revelar detalhes disso? Não muito, porque ainda está em projeto. Ah. Mas quando eu vi, eu gostei bem da ideia. Porque faz assim, começa por um primeiro ato até uma chegada de moda dos anos 80, de certas personalidades conhecidas, de música, faz uma passagem. Sabe? E depois um segundo ato já, uma outra fase, já de uma outra fase de vida. Eu fico olhando a Roberta falar, eu fico me lembrando o sucesso que ela sempre fez nas festas de São Paulo. É. Na noite, eu tenho uma foto no meu arquivo, mostra só uma, do saudoso Vicente Matheus, o eterno presidente do Corinthians, eu almocei com ele, foi no Gallery. Foi. Isso aí. Foi sim. Tá com o Jesse Valadão? Tá com o Zé Vitor Oliva. E eu tenho fotos suas que não acabam mais. Não acabam mais. Agora, Roberta, o fato de você ter sido sempre onipresente, não é? Você era uma mulher assim desejadíssima. Não importa se tinha operado ou não tinha operado, todo mundo te queria. Eu me lembro. É verdade. Você recebeu milhares de propostas. Não seja econômica tinha, não, nas palavras. Porque que naquela tem... época tinha o Nua, a revista posava nua e tinha... Você não, posou para Playboy. Muitas vezes. Fiz ele e ela e depois fiz também. Mas já estava operada na Playboy? E fiz Playboy. Depois da operação. E sempre esgotava as revistas. Tinha uma penetração muito grande. Na época não existia mídia de internet nem nada. Era banca de jornal. A revista saía assim, algumas horas esgotava. Aí falou assim, nossa, mas já esgotou, vamos fazer de novo. Aí fazia, eu fiz assim pelo menos umas três vezes Eliana, umas três vezes Playboy, duas vezes Sexy. Assim, uma coisa, como eu te falei, um fenômeno de massa. Mas você não gosta muito de falar da operação, não é? Que eu falo aqui, ela desvia. Ela é porque, foge, como eu te falei, né? Não é uma operação, é uma resignação. Meu amor, vou te falar. Essa é a operação. Deve ter tanta gente nos assistindo agora e que está pensando se deve ou não deve se entregar a essa adaptação para poder encontrar o próprio eu. Se você não der conselhos, eu não sei de quem eu vou arrancar. Olha, eu você entendeu, querida? Sim, sim, eu entendo. Como é que é essa operação? Mas eu costumo... Como é? Olha, eu aconselho realmente... Não gosto de dar conselho para ninguém. Eu sou uma pessoa que eu acho que cada pessoa deve viver a sua história. Mas eu acho que a pessoa deve procurar sempre um grande profissional. Um médico. Um médico de família. Aqui um no Brasil hoje temos grandes médicos para isso? Com certeza. Eu acho que tem que ter um médico de cabeceira, um médico de família que acompanhe o teu histórico, que saiba como é o teu histórico de saúde, para você poder. Porque cada ser humano é uma caixinha de surpresa. Né? Então, você está falando anatomia? Na anatomia humana. Na anatomia. Exatamente, exatamente. Eu acho que já tem órgãos do governo que dá bastante esclarecimento, bastante campanhas, como aqui, como no exterior,
que dá segurança à pessoa, que não tenha medo, que vá conversar com seu médico, com amigas, com pessoas que possam ajudar. Não tenha uma coisa da vida mesmo, do corpo humano que você... Eu tenho do outro lado da linha a Carol Marra. Ah. Carol Marra, que é modelo trans, faz sucesso, a Carol. Carol, faz a pergunta para a Roberta. Rompi o meu treino só para te deixar essa mensagem, Roberta. A gente se conhece há tantos anos e até hoje eu me lembro dos conselhos que você me dava, me lembro que você me chamava de pretinha, mas você mora aqui, ó, no meu coração. A minha pergunta é a seguinte: quais são os pós e o contra de ser Roberta Close? Carol, querida, um beijo grande aí para Minas Gerais. Você sabe que eu te adoro também, que você mora no meu coração. Que sempre tive um carinho muito grande para você. E você também sabe o preço da fama, porque você também é modelo, você também já andou fotografando, você também já andou pelas passarelas, e você sabe como a gente é cobrada nesse sentido. Então, eu acho que a tua pergunta é essa. Você também já sabe o peso grande que tem um nome como o seu, Carol Marra. Um beijo grande para você, querida. Ô, Roberta Close, você, é verdade que você namorou o Richard Gere? Ah, ele e outros, e muito mais, como você falou. Mas, afinal, como é que foi essa tua resignação? E quando as pessoas perguntam... Era muito caro na época, era uma coisa muito cara. Mas você namorou o Richard Gere? Não, eu tive umas fotografias, uma foto, num ambiente de festa, e aí veio aquele comentário. Agora ele está casado na Espanha com uma menina maravilhosa. O que tem se tivesse namorado? Não, também não teria problema. Namorou, então? Não, namorei eles e tantos, né? Que eu conheci aqui e outros. Jesse Valadão? Jesse, trabalhei com Jesse na peça, mas também não chegamos assim, a ter um grande romance, apenas trabalho mesmo. Pô, e quem mais o meio artístico que você namorou? Ai, não sei, sei lá, acho que bastante gente. Bastante. Ai, bastante, bastante. Bastante? É bastante, bastante. Agora... Como eu estava te contando. Então, na época, era uma coisa muito cara para fazer essa cirurgia. Você tinha que sair para fora do Brasil. Você tinha que ter uma grande quantidade de dinheiro. E aí eu fui lá para fora trabalhar. E uma noite eu estava trabalhando, encontrei um rapaz e ele disse: eu gostei muito de você. E queria saber que você... Eu falei: eu estou trabalhando, porque eu preciso levantar uma certa quantia para fazer um sonho que eu tenho. E ele disse: você está... É muito? Eu disse: ah, é bastante, eu tenho... Ele disse: e se eu te der esse presente para você? Na hora eu fiquei assim, eu disse: meu Deus. Aí ele disse: vamos jantar. Ele já estava meio caído assim para o meu lado, eu senti que já tinha muito interesse em... está comigo e tudo, nós fomos jantar. E quando ele veio com dinheiro e disse: aqui está, você vai fazer o teu sonho. Botou dinheiro em cima da mesa do restaurante? Não, assim, da mesa do restaurante, ele botou na ideia da conversa. Ele falou: aqui está o teu sonho que você quer. Você pode comprar sua passagem e seguir para a Inglaterra, reservar hotel, enfim, fazer todas as coisas que você tem. Naquele momento eu fiquei... completamente assim, gelada, eu não sabia o que fazer. Eu disse: essa noite eu não vou conseguir sequer me mover dessa cadeira aqui, porque fiquei muito nervosa, muito... não esperava. E tudo isso, parecia um presente, um sonho. Aí eu disse: amanhã a gente talvez se veja e eu esteja mais calma, porque agora eu estou... E assim foi. Mas esse cara, ele depois, você ouviu repetidas vezes? Depois de tudo, que eu já tinha viajado, eu já tinha feito a passagem, ele comprado bilhete, hotel, hospital, porque tudo era uma... Naquela época era uma coisa muito, muito cara. Cara, muito... convertido para dinheiro de hoje dá o quê? €1 milhão? Ah, mais de... Mais de milhão de euros? Não, uns 35 mil dólares. Você podia uns 35 mil dólares? Tudo, entre passagem, hotel... Na ocasião. É, exatamente. Era uma coisa muito... Hoje em dia eu acho que já mudou, né, os preços. Claro, mas na época era uma coisa que era um sonho bem assim, acima. Não foi um sultão, né? Teve um sultão. Não. Um sultão que ficou enlouquecido por você. Não. Conta era a história sultão. Do sultão. Ele foi uma coisa assim que eu não entendi até hoje. Ele falou: eu vou te dar esse presente. Foi uma coisa assim, surpresa. Espontânea. Espontânea, e eu arrisquei e disse: eu vou
Porque eu tinha um sonho, quando a gente tem um sonho, você deve seguir teu sonho. E você agradece. E ele sentiu esse sonho. E depois, quando eu voltei, eu já não tinha mais aquela mesma vontade de seguir com ele. E eu falei, aquilo foi, e ele compreendeu. E acabamos ali. Mas ficou sempre na minha mente, agradecida a ele. Pode falar o nome dele? Não posso. Nem sobre um pelotão de fuzilamento? Não posso falar o nome dele, mas ficou sempre na minha memória. Jamais vou esquecer essa pessoa maravilhosa. Não é o Sultão, então? Que me deu uma força, porque realmente era muito complicado e muito caro naquela época. E o Sultão? Ah. Coitada, né? Hã? Eles querem saber um anel de rubi. Não, diz que o Sultão te deu um anel de rubi de, assim, de deslumbrante. É, eu tive sorte quando eu realmente, como naquela época era uma coisa bem menor do que hoje, a gente recebia bastante presentes e escolhia. Tinha esse galanteio que eu acho que hoje em dia já se acabou. A gente saía, ia na Gastet, tinha um relógio de safira, que eles faziam um modelo assim em safira. Você gostou? Toma, esse é um presente para você. Tinha esse galanteio que hoje em dia eu acho meio difícil ainda enrolar esse tipo de coisa. Mas naquela época tinha, se conquistava ainda coisas assim de presentes bons, joias, de casacos de pele, enfim. Esses tinha sim, eu consegui, quer dizer, eu consegui ainda viver esses momentos maravilhosos, que ficou na minha mente. A verdade é que quando você fazia novela aqui, os atores tinham, assim, receio de te beijar na boca por causa do preconceito. É. Provavelmente não fosse por falta de vontade. Era só pra... Não era modismo, te garanto. Agora ficou modismo, todo mundo quer ser LGBT, todo mundo quer fazer parte porque vem dos Estados Unidos. Naquela época não era assim. Naquela época era preconceito mesmo que a gente enfrentava. Era a luta do dia a dia para se impor como atriz, como modelo, para conseguir fazer um comercial, para conseguir fazer um pouco um desfile de moda. Era bem complicado, era bem... Inclusive, eu há pouco tempo agora vi o concurso da Miss Espanha, que concorreu no concurso de Miss Universo, e eu fiquei encantada com a beleza dela, de poder concorrer entre as outras meninas, e achei aquilo fenomenal. Roberta Close! Aplausos para a Roberta Close. Obrigada. Muito obrigada.